esse ano, 2017, marca 100 anos do surgimento da cosmologia moderna, da cosmologia relativista. Então, em 1917, o Einstein publicou o primeiro trabalho sobre cosmologia usando a teoria da relatividade geral. Esse foi o primeiro trabalho, assim nasce, assim, a primeira aplicação, na verdade, os outros trabalhos, a primeira aplicação da relatividade, a teoria da relatividade geral, desenvolvida em 1915, para o universo como um todo, através desse trabalho. Então, esse trabalho, eu vou falar bastante, razoavelmente, sobre esse trabalho, o que a gente vai abordar aqui hoje é esse período inicial, que vai desde 1917 até o início de 1930, que é, vamos dizer assim, o início dos primeiros anos da cosmologia moderna. 1930, em torno de 1930, como a gente vai ver, é quando Einstein finalmente aceita, não só Einstein, mas a maioria dos cientistas da época, aceita a ideia da expansão do universo. Então o resumo essencialmente é isso que são esses pontos. A gente vai falar um pouco sobre o universo em torno de 1900, o que se sabia sobre o universo no início do século passado. Falar depois sobre esse modelo cosmológico do Einstein, modelo estático, sobre os primeiros anos da cosmologia moderna. Então, vou falar sobre as contribuições de alguns físicos e astrônomos, cosmólogos, Friedman, como De Sitter, como o próprio Hubble, como Lemaître, e vou falar sobre a lei de Hubble e o Einstein e a expansão do universo. A aceitação, o processo de aceitação do Einstein da ideia de expansão do universo. Então, rapidamente, eu falo o que era conhecido do universo em 1917. Então, o universo, no início do século passado, era essencialmente se acreditava composto de estrelas, o sistema solar estaria próximo ao centro, o universo, no caso, seria a própria galáxia, teria uma. Não se sabia. A origem, a extensão, 30 mil anos. Basicamente, o universo é um universo de estrelas. E a gente vai ver o texto do Einstein, quando ele se refere ao universo, ele fala sempre em estrelas, nunca fala em. Ele faz sistema estelar, nunca fala em galáxias. E uma questão chave à época era qual é a natureza das nebulosas espirais. Então, até o início do século, do século passado, esse termo nebulosa ele é usado para. Qualquer forma de luz difusa, uma nuvem, é chamada de nebulosa. Por exemplo, se sabe, esse astrônomo, Parsons, ele conseguiu distinguir formas espirais. O Messier observou, por exemplo, em 1870, ele catalogou 103 nebulosas. Hoje a gente sabe que dessas 103, 30 são galáxias. Então, a questão. A época, no início do século passado, qual é a natureza dessas nebulosas? Ou seja, eram objetos na nossa própria galáxia ou objetos distantes, semelhantes à Via Láctea. A gente só chama de nebulosa os objetos dentro da nossa galáxia. As nebulosas espirais, as galáxias, a gente chama de galáxia. Em 1920 houve um grande debate entre o Heber Kurtz e Harlow Shapley sobre exatamente essa questão, se as nebulosas estão dentro da nossa galáxia, são objetos dentro da nossa galáxia, estão fora da nossa galáxia. E na época esse debate não teve nenhum, não houve uma solução para esse debate, porque não haviam dados inquestionáveis sobre a nossa distância, por exemplo, as nebulosas. Não sabia se tinha uma ideia do tamanho do universo, mas não se sabia exatamente qual era a distância até as nebulosas, para saber se elas estão fora ou estão dentro, digamos assim,
que se acreditava ser, aqueles 30 mil anos de luz, que se acreditava ser o universo. Esse problema, então, ele só foi resolvido com Hubble, né, em 1923, ele observa uma variável cefeida na nebulosa de Andrômeda, ele, usando o resultado de Leavitt, né, ele consegue determinar qual é a distância de Andrômeda a nós, e a distância que ele obteve é bem maior do que a que se acreditava que fosse o tamanho do universo. Então, a partir de 1923 é que nasce a astronomia extragaláctica. Até 1923, veja, 1923 é menos do que 100 anos. Em 2023 a gente vai fazer 100 anos de astronomia extragaláctica. Ou seja, hoje em dia qualquer criança sabe, de ouvir falar em guerra nas estrelas, ou não sei o que, nas galáxias, a gente sabe que, da existência de galáxias. A humanidade só veio a saber da existência de galáxias há menos de 100 anos. Aqui tem essa nebulosa de Andrômeda, como ela é vista hoje, como ela era vista antigamente, está aqui nessa foto aqui na mão do grupo. Muito bem. Além disso, um outro resultado observacional importante é o desvio para o vermelho de nebulosas, né? O Slipher. O Weston Slipher, ele em 1912, então, ele percebe que as linhas espectrais de Andrômeda estavam deslocadas para o azul, né? Ou seja, para a região de maior comprimento. E ele determinou a velocidade de Andrômeda, estimou essa velocidade de 300 km por segundo, se aproximando de nós, né? Em 1915, já tinha 40 medidas de espectro nebulosas. Ele estimou 15 dessas nebulosas, velocidades eram estimadas, e esse número sobe para 25 em 1917. Ou seja, mas, contrariamente ao que ele tinha observado para a Andrômeda, o que ele observou é que a grande maioria das nebulosas, elas apresentavam o que se começou a chamar de velocidade positiva, ou seja, elas estavam se afastando de nós. Por exemplo, das 41 nebulosas com desvio para o vermelho medidas em 1923, apenas 5 de Andrômeda aproximavam-se de nós. Ou seja, a maior parte das nebulosas estavam se afastando de nós, e depois se vê que só as que estavam se aproximando são aquelas mais próximas de nós. Né? Depois a gente pode ser. Muito bem. Vamos falar sobre agora. Essa é a situação observacional. Tá, a primeira parte é isso. Qual era a situação observacional na época? Bom, Einstein é a teoria da relatividade geral. Então, como é que o Einstein foi da teoria da relatividade especial para a teoria da relatividade geral? Aqui está o desenvolvimento dos trabalhos do Einstein por ano, e aqui onde ele estava, certo? Onde ele se encontrava nessa época. Ou seja, ele desenvolveu a teoria da relatividade especial quando ele era um burocrata, ele estava no escritório de patentes em Berna. Ele não conseguia uma posição, Einstein não tinha uma posição em nenhuma universidade. Né? Em 1905 é o chamado ano miraculoso do Einstein, onde ele desenvolve 4 trabalhos fundamentais. Imediatamente depois de ter desenvolvido a relatividade restrita, ele não se debruçou sobre a questão da gravitação. Ele só veio a pensar, não a pensar, mas a realmente trabalhar, ele começou a trabalhar sobre outras questões, ele só veio a trabalhar de uma forma assim, muito efetiva na questão da gravitação, porque a gravitação ela tinha algumas contradições com a relatividade restrita, existiam contradições, então ele não sabia, ou ele, vamos dizer assim, ele generalizava a relatividade especial, a relatividade restrita, para incluir a gravitação, ou ele criava uma nova teoria de gravitação. Rapidamente ele percebeu que o que ele precisava fazer é ter uma nova teoria de gravitação. Ele
1907 ele pensa no princípio da equivalência, em 1912, né, ele começa, através de um contato dele com Marcel Grossman, que é um físico matemático, ele começa a perceber a importância da matemática para o desenvolvimento da teoria da relatividade geral. Eu estou tentando, aqui não aparece o... Eu tenho aqui umas notas, eu queria ler alguma coisa, mas eu não estou conseguindo. É que o mouse aparece aqui, então eu não consigo ler tudo. Então, é que eu ia ler que eu tinha escrito aqui, que ele escreveu sobre o trabalho dele, sobre o trabalho que ele vinha desenvolvendo com o Grossman. Né? Bom. Então, a partir de 1912, então, ele começa a trabalhar firmemente no desenvolvimento de uma nova teoria de gravitação. Né? Em 1915, então, ele desenvolve a teoria da relatividade geral, vou falar um pouquinho sobre isso. Em 1917, então, ele aplica a teoria da relatividade geral, construindo o primeiro modelo cosmológico usando a teoria da relatividade. Então, esse período aqui, é um período que ele já estava em Berlim. Ou seja, ele saiu, primeiro ele estava em Berna como funcionário desse escritório de patentes, ele foi a Zurique, um professor, depois a Praga, depois voltou a Zurique. Né? E quando ele estava em Zurique, ele recebeu uma proposta de Berlim. Né? Em 1913, o Planck, Nesse chega a Zurique com a seguinte proposta com Einstein. Primeiro, Einstein seria eleito para uma cobiçada vaga na Academia Prussiana de Ciência, o que incluía uma remuneração, digamos, bastante generosa. Ele se tornaria diretor de um novo instituto de física e seria nomeado professor da Universidade de Berlim. Ele não daria aulas obrigatoriamente na universidade, nem teria tarefas administrativas no instituto. Receberia novamente a cidadania alemã, mas poderia conservar a cidadania suíça. Ele nasceu na Alemanha, mas depois foi para a Itália, e quando ele foi para a Itália, ele abriu mão da cidadania alemã na época. Né? Agora ele receberia novamente a cidadania alemã, que não tinha. Depois ele esteve na escola politécnica, em Zurique, onde ele se formou. Então, Einstein, aos 34 anos de idade, ele se torna o membro mais jovem da Academia Prussiana de Ciências. Essa proposta é uma proposta, digamos assim, recusável. Os comentários do Einstein são os seguintes. Né? O Einstein B, ele não estava sendo, vamos dizer, recrutado pela sua habilidade como professor, não tinha que dar aula, né? Nem pela capacidade administrativa, porque ele não tinha nenhuma. Né? Então ele dizia, os alemães estão apostando em mim como faria com uma galinha de ovo de ouro. Disse ele, amigo, mas eu não sei ainda se consigo botar óculos. A Einstein considerava uma proposta excitante e algo divertido. Né? Vou a Berlim como acadêmico, sem obrigações, como se fosse uma múmia viva. Escreveu o colega dele, Jacob. Para ele fez, gente, aceitei essa estranha sinecura porque ele só me dá os ler. Contudo, a Londres ele foi mais circunspecto. Não pude resistir à tentação de aceitar um cargo que estou livre de todas as minhas responsabilidades e que me permite total dedicação à reflexão. Né? É claro que havia outro motivo para ele aceitar ir para Berlim, que era o seguinte, né? Quer dizer, ele disse ao outro amigo dele que a prima dele, novo amor, é Elsa, né? Teria sido essa razão, ou seja, ele era casado com a Mileva, né, que ele conheceu em Zurique, tinha já dois filhos com ela, mas ele se apaixonou pela prima e, bom, ela foi ela foi a principal razão da minha ida para Berlim. Né. Essas foram as razões. Então, essa aqui é a primeira a publicação do trabalho dele de 1915, né? Na verdade, é o quarto trabalho. No mês de novembro de
1915, o Einstein apresentou 4 palestras à Academia Prussiana de Ciências. Nessas 4, a última palestra, que ocorreu no dia 25 de novembro, é que ele realmente chegou finalmente às equações de Einstein, chamadas equações de Einstein. Ele estava numa disputa muito grande com Hilbert. Hilbert estava próximo às equações, muito próximo às equações. Ele estava tinha discutido com Hilbert e ele estava com medo, com enorme receio de que o Hilbert chegasse às equações antes que ele, embora ele tivesse desenvolvido a teoria. O Hilbert era um matemático que dizia que aquele era um problema muito complicado, muito complicado para ser deixado para os físicos. Então, ele fez contribuições. Na verdade, hoje se considera que os dois chegaram ao mesmo tempo, praticamente ao mesmo tempo, às equações de Einstein, mas o Hilbert é um excelente caráter. Ele, em um momento, ele reivindica isso, ele sabe, ele deixa claro que quem fez todo o trabalho foi o próprio Einstein. Mas o Einstein escreveu isso, né? A luz do consciente, comentando sobre esse trabalho, foi algo extremamente extenuante para ele. Esse período, eu vou comentar, de 1914 até 1917, foi um período de intenso trabalho dele, assim, e ao mesmo tempo ele estava se separando da mulher, né, da Milena, nesse período, em particular em 1917, no início de 1917, ele fica doente, fica bastante doente, né, quando ele publica o trabalho que a gente vai comentar. Então, a luz do conhecimento alcançado, a construção feliz parece quase uma coisa natural. E qualquer estudante inteligente pode agarrá-la sem muita dificuldade. Mas os anos de ansiosa procura no escuro, com seu intenso desejo de êxito, sua alternância de confiança e exaustão, e uma energia final para a luz, apenas aqueles que passaram por isso podem entender. Algo extremamente difícil, ou seja, a passagem da relatividade especial para a teoria da relatividade geral, que é uma teoria não linear, altamente não linear, exige um esforço enorme intelectual. Deixa eu falar agora um pouco sobre agora vou voltar para o modelo cosmológico de Einstein. Aqui, essa aqui é a primeira página desse trabalho, né? Que traduz em português, Considerações Cosmológicas sobre a Teoria da Relatividade Geral. É um trabalho de 10 páginas, que marca então o início da cosmologia moderna. A única página original que existe atualmente é essa daqui, acho que não sei se não me engano, é a sexta página, por aí. Né? E a obra do Einstein está na Universidade Hebraica de Jerusalém. Ele doou todas as suas cartas, todos os seus trabalhos, rascunhos, etc., para a Universidade Hebraica de Jerusalém. Essa página se encontra lá. Então, ele apresentou esse trabalho no dia 8 de fevereiro de 1917 e foi publicado uma semana depois desse trabalho. Qual é o objetivo desse trabalho, que a gente vai falar agora? É mostrar que a teoria da relatividade geral poderia resolver um velho problema da cosmologia newtoniana, né? E também motivar uma modificação das equações de campo da teoria da relatividade geral. Ou seja, o que ele vai fazer é ele vai apontar um problema na cosmologia newtoniana e vai dizer, ó, como é que eu tenho que resolver esse problema? Eu tenho que modificar a lei de força, tenho que modificar a equação de Poisson. Como é que isso vai se manifestar? Como é que isso vai aparecer no contexto da relatividade geral? Eu vou ter que modificar as equações da relatividade geral, introduzindo um novo termo, que é o termo cosmológico que eu falar. Então, logo é uma pena que eu não estou conseguindo ler de linhas. Alguém tem alguma ideia de como é que faz aparecer um... Ah, consegui. Tá bom. Então, ele começa o trabalho dele, né? Ele começa o trabalho dele e vai falar sobre essas dificuldades da teoria newtoniana. Né?
quais são as hipóteses da cosmologia newtoniana que se fazia então, ou seja, antes da teoria da relatividade? As hipóteses da cosmologia newtoniana são as seguintes: espaço infinito, geometria euclidiana, universo estático e distribuição uniforme de massa. Né? Vale a lei de Newton, né? A lei da gravitação de Newton é válida, bem como, ou seja, a lei da força 1 sobre R2, bem como as três leis de Newton. Né? O problema é que nesse contexto, ou seja, em que eu tenho um universo, a cosmologia, um universo que tem uma distribuição uniforme de matéria e é infinito, você tem um problema, que é um problema de construção de contorno no infinito. O potencial gravitacional no infinito, ele não é definido, ele não é bem definido. Isso é um problema da cosmologia newtoniana, que já tinha sido tratado, por exemplo, por Selig, que tinha feito uma modificação na equação de Poisson, que o Einstein não sabia que já tinha sido feito, mas que sugeriu uma coisa semelhante, mas que a gente vai ver que tem uma certa, um certo problema. Então, eu vou ler essa primeira parte aqui, que é a introdução do trabalho. Tá? É bem sabido que não basta associar a equação diferencial de Poisson, que é essa daqui, que é o laplaciano, né? Aqui K é G sub C2, tá? A equação de movimento do ponto material para se obter um substituto completo para a teoria de ação à distância de Newton. É ainda necessário fazer intervir a condição do potencial tender ao valor finito, fixo no infinito espacial. Né? Então, o primeiro problema que existe na cosmologia newtoniana é esse. E ele diz assim: quando tratei o problema dos planetas, escolhi essas condições nos limites sob a forma da hipótese seguinte. É possível escolher um sistema de referência de tal modo que os potenciais de gravitação, Gemini, né, se tornem constantes no infinito espacial. Não é, porém, de modo nenhum evidente, a priori, que seja legítimo estabelecer essas mesmas condições de limite quando forem maiores as extensões do mundo astral considerado. Ou seja, esse é o problema que ele tem, o problema do potencial numa distribuição do universo infinito, uma distribuição uniforme, potencial infinito ser infinito. Né? Então, aí ele vai para a teoria de Newton, na seção número 1 desse trabalho dele, nessa seção, ele apresenta as dificuldades da teoria de Newton. Quando aplicado ao universo, propõe uma mudança da lei de Newton, da gravitação. Então, ele introduz um novo modelo matemático, né? Para o universo, e também faz uma sugestão, sugere uma nova, não só um novo modelo, também como uma nova equação. O universo de estrelas, para ele, naquela época, o universo é um universo de estrelas, deve ser finito, ele chama de universo ilha, né? Inserido em um oceano espacial infinito. Isso evitaria forças infinitamente grandes sobre partículas materiais, ou seja, teria um potencial finito no infinito. No segundo parágrafo, ele introduz um argumento estatístico que inviabiliza essa ideia de universo ilha. Né? Ele usa um argumento estatístico para dizer: olha, se eu fizer isso aqui, eu vou ter um problema com evaporação de estrelas. Né? Nesse terceiro parágrafo, está aqui, certo? Eu vou resumir. Ele argumenta que poderíamos escapar postulando um valor muito alto para o potencial no infinito, mas isso estaria em conflito com as observações astronômicas. No quinto parágrafo, então, ele diz o seguinte: ele argumenta que, no contexto da teoria newtoniana, não se pode resolver esse problema no contexto da teoria newtoniana, e sugere uma modificação, que tinha sido sugerida por Seliger em 1895, por Carl Newman em 1896. Ou seja, a modificação que o Einstein introduz
na equação de Poisson é essa, esse termo aqui. É, W2 de φ menos lambda φ igual a 4π G sub G assim igual a 1 G rho. Certo? E ele diz, olha, é, isso aqui é, é isso, a lei da gravitação seria modificada, isso dá origem ao potencial tipo potencial Yukawa, que você tem uma, que faz com que o potencial caia infinito, né? E com ele diz, olha, quando eu estiver próximo da Terra, ou se eu estiver próximo ao corpo massivo, esse termo é, é desprezível, certo? Esse termo é desprezível e eu volto à teoria newtoniana usual que a gente conhece, que é a teoria newtoniana. Então, é, e ele diz o seguinte, que se eu fizer a modificação da teoria newtoniana dessa maneira, eu resolvo o problema do potencial infinito. Ele mostra que você pode resolver esse problema do potencial infinito, ser finito, sem, sem dificuldade, se você muda a lei de gravitação. Ou seja, ele parte, olha, olha a ideia dele, ele parte de uma realidade na, na cosmologia newtoniana, ou seja, algo para justificar alguma coisa que ele vai fazer na relatividade geral. Esse é o caminho que ele segue para o seu trabalho. Muito bem. Eu marquei algum. Ah, sim. Esse aqui. Aqui é a seção número 2. Nos parágrafos seguintes, vou levar o leitor pelo caminho um tanto indireto e tortuoso que eu próprio percorri, pois só assim poderei esperar interesse de sua parte para o resultado final. Trouxe-me esse caminho a opinião de que as equações de campo que até agora tenho proposto para a gravitação carecem ainda de uma pequena modificação, destinada a remover, na base da teoria da gravidade geral, a dificuldade de princípio que no parágrafo anterior apontamos para a teoria de Newton. Essa modificação corresponde inteiramente a passagem da equação 1, equação 1 é a equação de Poisson, tá? Que a gente conhece, para a equação 2 do mesmo parágrafo. A equação 2 é aquela equação de Poisson modificada, com aquele termo lambda φ. Essa correspondência que ele coloca aqui, corresponde inteiramente, isso é um erro do Einstein. Certo? Aqui, eu já vou comentar, isso é um erro, não corresponde ao que ele vai fazer, exatamente o que ele vai fazer. Então, as equações de Einstein, que ele escreve dessa maneira aqui, aqui gmini, na notação dele, é o tensor de Ricci. A gente usa rmini, certo? Einstein usava gmini. É uma maneira, a maneira que ele escrevia as equações de Einstein. É uma sem a constante cosmológica. E, e ele modifica, então, as equações de Einstein introduzindo esse termo aqui, que é o termo cosmológico. Ou seja, para resolver, ele diz, olha, eu tenho esse problema de condições de contorno na teoria newtoniana, e eu preciso, eu tenho alguma coisa que é equivalente, preciso modificar a teoria de Newton para dar conta disso. Da mesma maneira, eu vou ter problemas na teoria de, na teoria da relatividade, e para resolver isso eu vou modificar as equações da relatividade geral, introduzindo o famoso termo cosmológico. Deixa eu fazer um resumo até aqui, tá? Então, 1917, primeiro modelo cosmológico relativista, modelo de Einstein, tá? Características principais desse modelo cosmológico, espacialmente homogêneo e isotrópico, então ele aceita a ideia, ele pensa numa maneira simplificadora de homogeneidade e isotropia. O Einstein gostava muito de estar próximas observações, ou de alguma maneira, alguma coisa que era aceita como, vamos dizer, verdade. Esse, o fato de ele aceitar o universo homogêneo isotrópico, quando a gente viu aquela imagem do que era o universo à época, né? Universo de estrelas, né? Na verdade, essa hipótese é uma hipótese simplificadora. Para ele poder resolver o problema, para ele poder tratar o problema, ele não leva em consideração anisotropias e inhomogeneidade. Depois, o modelo dele tem que ter que característica? Estático, certo? Por quê? Porque se acreditava, não sabia da expansão do universo naquela época, né? E
Porque ele disse, não, além disso, não basta ser estático, eu preciso ter curvatura positiva. Então o modelo dele tem essas características, parcialmente homogêneo, isotrópico, estático e curvatura positiva. Além disso, né, ele, para poder, digamos, ter esse universo estático, ele precisava da constante cosmológica. Certo? Porque como a gravitação é atrativa, certo? Se ele deixa as massas, vamos dizer assim, a força gravitacional sendo atrativa, ele precisava de uma força repulsiva que contrabalançasse a atração gravitacional para ter o universo estático. Então ele introduz essa constante cosmológica que ele já tinha introduzido no contexto da teoria newtoniana. Então, ele parte então dessa equação de Poisson que ele apresentou. Essa equação de Poisson não leva às equações de Einstein com constante cosmológica. Essa equação de Poisson está errada, isso foi percebido depois, né? Quer dizer, na verdade, a equação de Poisson correta, que leva às equações da relatividade geral, não é lambda φ, mas é um termo constante. E a força, em vez de ser uma força tipo um potencial tipo K, com a sua força correspondente, é uma força tipo elástica, uma força de mola, ou seja, uma força proporcional, uma força repulsiva. Vocês vejam, tem um sinal negativo, essa força é a força usual, né? Mas eu tenho uma outra força que é uma força tipo que aumenta com a distância, uma força tipo cachinho, certo? Tipo uma força elástica de mola, só que repulsiva. E as equações de Einstein, que eram, agora usando a nossa notação, escritas dessa maneira, ele modifica as equações de Einstein para introduzir o termo cosmológico. Então, muito bem. Ele considera, essa aqui é uma outra página do trabalho dele, aqui são as equações do meu tempo, vou entrar um pouquinho. Ele considera que o seu modelo possuía as seguintes virtudes. Né? Primeiro, era possível construir um modelo consistente para o universo usando a relatividade geral. Ou seja, uma grande preocupação do Einstein era, depois que ele desenvolveu a relatividade geral, será que eu posso aplicar a relatividade geral para o universo? Será que eu não vou entrar em contradições? Será que isso não vai me levar a contradições? E vai, de alguma maneira, colocar por terra a relatividade? E ele estava satisfeito com aquele modelo que ele tinha criado. Ele disse, não, esse modelo está de acordo com a relatividade geral, satisfaz aquilo que ele entendia como os princípios fundamentais da teoria da relatividade geral, que depois ele abandonou. Por exemplo, né, ele relaciona a lambda, a constante cosmológica, com a densidade de matéria. Ou seja, se vocês olharem essa equação aqui, por exemplo, o lambda, ou essa daqui, o lambda, esse aqui é o rho, essa é a densidade de matéria, isso aqui é aquela constante, né? É 8πg sobre C2. Isso aqui, ou seja, a constante cosmológica estava ligada a rho, a densidade de matéria. Matéria e energia. Certo? E também estava ligada ao raio do universo, tá? O tamanho do universo. É um universo que é um universo finito, então tem um determinado raio. Então, a constante cosmológica amarrada, de certa forma, relacionada à densidade de energia, isso é uma coisa assim, fundamental para Einstein. Por quê? Porque ele acreditava no princípio de Mach, que a inércia, né, a inércia dos corpos está, né, associada, ligada à distribuição da matéria. Com isso, um valor que eu não acho que seja correto. Então, quer dizer, como é que a densidade média, a densidade de matéria média é desconhecida, então eu não posso, o problema é impossível, ele não pode medir o universo, ele não pode saber qual raio do universo. E acho, só curiosidade, qual o valor que chega para o raio? 10 a 7. A interpretação de lambda também não é clara nesse primeiro trabalho dele. Embora a necessidade matemática, a questão do potencial infinito, etc., esteja clara, qual é a interpretação física do lambda?
não fica claro. Né? Ele tinha consciência de que essa modificação das equações não era, digamos, do ponto de vista estético, muito agradável. Certo? Tava, a teoria ficava mais, digamos, não tão bonita. Né? E uma coisa que ele encontrou, quer dizer, que ele escreveu, que ele disse, olha, mas além de tudo, eu tenho que olhar para as observações, né, e ver o que, que as observações me falam, se o lambda é nulo ou é zero ou não é. Certo? Ele escreve numa carta também, a Decida, de qualquer maneira, uma coisa permanece, a teoria geral da relatividade permite a adição desse termo lambda GNI nas equações de Campos. Um dia, o nosso conhecimento real da composição das estrelas fixas no céu, o movimento aparente das estrelas fixas e a posição das linhas espectrais como função da distância vão provavelmente ser suficientemente bons, ser suficientemente boas, né, para que nós sejamos capazes de decidir empiricamente a questão se a constante cosmológica é zero ou não. E olhem essa última frase dele, isso escrito há 100 anos atrás, esse não lembra nada a vocês. Convicção é uma boa motivação, mas um mau juiz. Eu não sei, eu me lembro alguma coisa do Brasil atualmente. Mas isso é um Einstein há 100 anos atrás. Então, em 1918, o Schrödinger, ele sugere que lambda não seria necessário, se introduzir uma nova componente com pressão negativa. Einstein, ele diz assim, olha, eu preciso de constante cosmológica, se eu tiver uma componente com pressão negativa, eu posso ter, eu posso refazer, fazer uma coisa igual a tudo. Pode responder, é verdade, se a pressão for constante, as formulações são equivalentes, mas elas são apenas formalmente equivalentes. A interpretação física é distinta. Certo? É um termo. Um é uma componente, é um fluido, sei lá. O outro é um termo, vamos dizer, associado à interpretação física. Ele não tinha claro. Mais tarde, em 1919, então, ele introduz lambda como uma constante de integração. Ela pode sair a partir do princípio variacional. Você pode obter a necessidade, se é constante cosmológica, uma constante de integração. Einstein acreditava ser esse o único modelo admitido pela relatividade geral, que era estático e que estava em acordo com o princípio de Mach, que ele relacionava a densidade, a lambda com ρ. Só que no mesmo ano, o De Sitter obtém novas soluções da relatividade geral, com constante cosmológica, estacionária, mas vazia. Né? O De Sitter sabia daquele resultado do Slipher, do desvio para o vermelho, das nebulosas espirais. Né? Então, no universo de De Sitter, ele explicava isso, ele explicava esse desvio para o vermelho, embora o universo fosse vazio, quer dizer, se eu tivesse partículas, partículas que não contribuíram, que não contribuíssem para a densidade de energia, essas partículas que poderiam se pensar como sendo hoje, né, as galáxias, elas apresentariam um desvio vermelho. O universo de De Sitter, eu estou chamando aqui de estacionária, mas na época que ele formulou, no primeiro trabalho dele, ele usou um sistema de coordenadas tal que parecia que a solução era uma solução estática. Depois é que se mostrou que a solução não é uma solução estática, a solução é uma solução estacionária. No modelo do universo de De Sitter, você tem as equações de Einstein, elas tomam essa forma, porque ρ é zero, e você relaciona também o lambda com o raio do universo. Né? O Einstein, ele não gostava. Nesse período, que vai desde 1927 quase até o final da década de 20, a cosmologia ficou na disputa entre esses dois modelos, o modelo de De Sitter e o modelo de Einstein, o modelo estático de De Sitter e o modelo de o modelo estático de Einstein e o modelo de
de The Sitter, que ele achava que era estático, mas que não era estático, era estacionário. E o Einstein não gostava, eles trocaram, sei lá, dezenas de cartas, discussão de quais eram as dificuldades de um modelo e quais eram as dificuldades do outro modelo. Eu só chamar a atenção, eu cito um comentário do Einstein sobre o modelo de De Sitter, que foi publicado aqui. Tá? Me parece que a gente pode levantar um argumento grave, um argumento, sei lá, forte contra a admissibilidade desta solução, está se referindo à solução de Sitter. Na minha opinião, a teoria da relatividade só é um sistema satisfatório se pode mostrar que as quantidades que as qualidades físicas do espaço são completamente determinadas pela matéria solente. Portanto, nenhum campo Gemini pode existir, isto é, não pode existir nenhum espaço-tempo contínuo sem matéria que o gera. Ou seja, o Einstein, nessa época, ele estava muito preso ao princípio de Mach. Para ele, o princípio de Mach era o princípio fundamental da relatividade geral, depois ele vai perceber que é incorreto. Né? Na verdade, ele diz assim, o sistema de De Sitter não me parece um universo que esteja livre de matéria, mas um universo, um mundo no qual a matéria está concentrada inteiramente nessa superfície. Ou seja, o Einstein acreditava que o universo De Sitter tinha matéria, mas essa matéria estava escondida, um tipo de uma singularidade que a matéria não aparecia, né? Nesse ramo. Muito bem. Bom, só que em 1922, o Friedman, ele obtém soluções expansionistas. O Friedman é um russo, físico, matemático russo, e ele apresenta soluções expansionistas com matéria das equações gerais. Né? Esse modelo de Friedman é considerado hoje o modelo padrão da cosmologia, e as suas características principais são homogeneidade especial e isotropia em relação a qualquer ponto e expansão. Então, Friedman publica o primeiro modelo expansionista que se conhece, foi sugerido pelo Friedman, esses dois trabalhos, né? Um trabalho de 1922 e um trabalho de 1924. Num ele tem um modelo com curvatura espacial positiva e no outro trabalho um modelo com curvatura espacial negativa. Né? O Friedman depois, acho que em 27, se não me engano, ele morre de tifo, ele é muito jovem, 38 anos. É uma pena, porque talvez se ele não tivesse morrido tão jovem, provavelmente teria grande contribuição para a cosmologia. Aqui está o trabalho. Aqui o Friedman publica esse trabalho e imediatamente o Einstein, o trabalho do Friedman está errado. O trabalho do Friedman tem um erro, certo? Ele publica uma nota dizendo que o resultado do Friedman está errado. Certo? Aí o Friedman lê aquele negócio e, não, vai estar certo. Então, ele foi até, ele conversou com esse protótipo, né, o colega dele, que foi para a Alemanha conversar com Einstein, ele mandou cartas com Einstein, mas Einstein não dava bola, até que esse Krotov esteve lá com Einstein trazendo uma carta do Friedman, convenceu Einstein que o trabalho do Friedman estava correto. Certo? O trabalho do Friedman, isso aqui é um trabalho que ele submeteu à revista. Esse trabalho, e se vocês olharem bem, ele risca isso aqui, certo? Isso tá, o que está escrito assim, está escrito assim, dificilmente o significado físico pode ser atribuído aos resultados do Friedman. Ou seja, ele reconhece o erro, mas inicialmente a gente pensa, olha, ó, tá certo, mas isso aí é um negócio matemático, não tem o menor interesse físico. Né? Ou seja, na época, como é que se sabe disso? Bom, era mais, né? Mas, enfim.
muito bem. Uma outra contribuição muito importante é a do Lemaître. O Lemaître, eu vou falar um pouco, eu vou falar assim um pouquinho, vou fazer um CV aqui dele rapidamente, mas ele foi uma figura importantíssima, como a gente vai ver, para a cosmologia. Cada vez mais se percebe isso. Então, ele nasceu, ele viveu, ele nasceu na Bélgica em 1894, viveu bastante, né? Em 1911, então, ele entra no curso de engenharia na Universidade Católica de Louvain. Ele alista-se em 1914, torna-se oficial de artilharia do exército belga. Em 1919, já depois da guerra, ele retorna então à Universidade de Louvain para estudar física e matemática e gradua-se como doutor em ciência em 1920. Em 1920, então, ele inicia estudos em teologia e em 1923 ele é ordenado padre. Em 1923 e 1924, ele vai para Cambridge estudar sobre orientação de Eddington. Eddington é um físico renomado na época, inglês, é uma das maiores capacidades da física e da cosmologia da época. Ele foi estudar com Eddington. E em 1924, ele ganha uma bolsa, ele foi selecionado, ele ganhou uma bolsa para trabalhar com Eddington. Em 1924, então, ele segue para os Estados Unidos e vai trabalhar e estudar no Harvard College Observatory, em Massachusetts, no MIT. MIT, né? Em 1925, então, ele aceita uma posição na Universidade de Louvain, né? E em 1926, ele conclui a sua tese de doutorado no MIT, né? Sobre orientação de Shepard. Shepard é aquele astrônomo que a gente... Certo? Ou seja, o Lemaître, ele primeiro tinha uma formação matemática forte, ele esteve com a teve uma formação forte física, esteve nos Estados Unidos com o Kepler, com outros astrônomos, ou seja, ele tinha formação não só em matemática, como em física, como também em astronomia. O trabalho que ele realiza em Harvard, no MIT, na universidade, ele publica esse trabalho que ele realizou em 1927. E esse trabalho que ele publica numa revista, sei lá, tipo Revista Brasileira de Física, mas era uma revista belga de física, alguma coisa semelhante, ele publica esse trabalho e ninguém lia. Certo? Então era um trabalho em francês e as pessoas não. No caso aqui a gente tem que ler, mas. Esses Anais da Sociedade Científica de Bruxelas, não era uma revista, vamos dizer, de ponta à época. E esse trabalho é um trabalho, como vou mencionar, um trabalho fundamental, um trabalho-chave. Em 1927, então, nesse mesmo ano que publica esse trabalho, ele participa dessa conferência e encontra o Einstein e fala do Einstein das ideias dele. Ele, na verdade, ele não tinha o conhecimento do trabalho de Friedman. Ele reobtém o modelo de Friedman independentemente. E não apenas isso, ele não só obtém o trabalho de Friedman de forma independente, como ele dá a interpretação física às equações, coisa que o Friedman, vamos dizer assim, não era um aspecto principal do trabalho de Friedman. O trabalho de Friedman era mais um trabalho, vamos dizer assim, com um viés mais matemático. Mas o Einstein chegou para ele e disse, o Einstein ouviu lá o que ele tinha para dizer, seus cálculos estão corretos, mas sua intuição, sua compreensão da física é abominável. Ele, o Einstein disse isso para o... Vocês imaginam, o Einstein nessa... Em 1927, o Einstein já vivia, já estava em torno de 50 anos, e o Lemaître era um jovem, certo? Talvez 33, no máximo. Relativamente bem mais jovem, vestido de padre, encontrando o Einstein. O Einstein olhou assim, esse cara não levou muita fé. Né? Mas, eu não sei se foi isso, mas o Einstein tinha um preconceito, ele estava muito imbuído de que aquele modelo dele, modelo estático dele, que tinha desenvolvido em 1917, era o correto, ele já tinha rejeitado o modelo de Friedman, ele que diz para o Lemaître, o Friedman já tem resultados semelhantes que você está me mostrando. Né?
Demetrio, né? E aqui está o trabalho do Lemaître em francês. E aqui uma coisa interessantíssima nesse trabalho, certo? Que é, se vocês olharem aqui, por exemplo, ele, em 1927, ele já tinha obtido o que a gente conhece hoje como Lei de Hubble. Na verdade, a Lei de Hubble foi determinada antes do Hubble. Ele levou o nome. Mas ele já tinha não só falado na Lei de Hubble, determinado a constante, mas determinou a constante de Hubble. Determinou a constante de Hubble à época. Então, realmente, esse trabalho é um trabalho muito importante. E ele, quando publicou esse trabalho, ele mandou uma cópia para o Eddington. Só que o Eddington recebeu a cópia e não leu. Vocês já vão ver o que está acontecendo. Muito bem. Isso aqui é popular. Essa relação velocidade-distância, ela tinha sido já discutida por outros astrônomos, sem nenhuma conclusão. Eu vou pular isso aqui. Aqui, então, finalmente, em 1929, o Hubble, ele publica um trabalho em que ele chega à relação linear de velocidade e distância. Né? Essa relação entre redshift e filtro vermelho e distância. Né? Esse é o famoso gráfico dele. Né? Ele determina a constante de Hubble, chamada na época da constante de Hubble, mas depois passou a ser chamada de Hubble a partir desse gráfico. Veja aqui que vai até 2 megaparsecs, tá? A distância que ele obtém é até 2 megaparsecs. E o Hubble, na verdade, o Hubble, ele determinou essa relação linear, mas ele não tinha uma interpretação física disso, né? Ele, na verdade, ele escreve o seguinte: na cosmologia de De Sitter, então naquela cosmologia de De Sitter, tá, os deslocamentos espectrais aparecem de duas fontes: uma aparente diminuição das vibrações atômicas e uma tendência natural das partículas de se espalhar. Essa é a última, envolve uma seleção e portanto, introduz um elemento de tempo. A relativa importância desses dois efeitos, deve ser determinado na relação entre distâncias e velocidades observadas. Ou seja, ele interpreta, ele sabe, ó, tem dois efeitos, um é linear, o outro não é. Acho que é quadrático, não sei exatamente. Mas o que ele diz é o seguinte: olha como é que ele conclui o trabalho dele. E nesse sentido, nessa conexão, deve ser enfatizado que a relação linear encontrada na discussão presente é uma primeira aproximação representando uma distância restrita, range restrito de distância. Ou seja, essa relação linear, ele não via como uma coisa fundamental. Ele disse: olha, eu obtive isso aqui, não quero, isso aqui não é meu, eu não quero interpretar isso aqui é para os teóricos, tá certo? Eu acho isso é uma relação inicial que eu obtive, que pode ter uma primeira aproximação. Aqui está esse gráfico aqui, o Lemaître, ele usou mais dados do que o Hubble para determinar a constante de Hubble. Tá? Ele não, esse gráfico aqui não existe no trabalho dele, isso foi feito com a compilação posterior. Mas vocês vejam que ele obtém um resultado bastante parecido, né, com o do Hubble. Né, no caso, o Hubble obteve 530, ele obteve 625, aqui é o resultado do Hubble, aqui seria o resultado do Lemaître se ele tivesse plotado os dados que ele usou. Ele usou dados da literatura que já existiam e usou para determinar a conta de Hubble. Então, como vimos, Hubble publica seu trabalho em 1929, né? Em janeiro de 1930, então ocorre um encontro da Royal Astronomical Society, em que De Sitter apresenta novos resultados confirmando o trabalho de Hubble. Ou seja, nesse encontro de 1930, o De Sitter vai lá e diz: olha, eu obtive novos resultados que confirmam
o resultado do Hubble de 1929. Eu vou falar já já sobre a reação do Hubble sobre esse trabalho de Messier. Então, o Hubble não era fácil. É, em fevereiro, então, são publicados os proceedings dessa reunião, e tanto Ed como Decida não sabiam como interpretar os resultados do Hubble. Eles não sabiam, eles não conheciam o trabalho de Messier. Eles não sabiam como interpretar essa relação velocidade linear com a distância. Né? Ao ler então Lemaître, ao ler os proceedings da reunião, ele escreve imediatamente para o Edwin, manda dois artigos, cópia de dois artigos, um para ele e um para a Decida. Diz, olha, eu já vi interpretação disso. Eu já fiz esse trabalho há alguns anos atrás, há 3 anos atrás eu já fiz. E tanto Edwin como Decida imediatamente percebem que Decida já em 1927 tinha encontrado a solução do problema. Essa é a carta do Lemaître ao Eddington. Algumas curiosidades. Então, como eu falei, o Decida publica um artigo que foi apresentado nessa conferência de 1925, refazendo e ampliando o trabalho de Hubble e determinando a constante de Hubble com velocidades radiais até 4.000 km por segundo. Ele pegou os dados do Hubble e outros dados que tinha na literatura, escreveu um artigo e ampliou, vamos dizer assim, o resultado do Hubble. Olha o que o Hubble, a carta do Hubble ao Decida. Eu considero a relação velocidade-distância sua formulação, teste e confirmação, como uma contribuição de Monte Wilson, e estou profundamente preocupado com o seu reconhecimento como tal. Ou seja, ele diz, olha, na verdade essa formulação não é verdade. Isso não é verdade. Certo? Mas ele queria marcar, vamos dizer assim, marcar que ele é que tinha obtido aquele resultado e segue. Nós sempre assumimos que quando o resultado preliminar é publicado, um programa é anunciado para testar os resultados em novas regiões, a primeira discussão dos novos dados é reservado, como uma questão de cortesia, àqueles que fizeram realmente o trabalho. Certo? Então ele diz, Decida, você não está agindo muito bem comigo. Essa é a minha seara. Você vê a interpretação. Agora, deve se reconhecer, primeiro, Hubble nunca reivindicou ter sido descobridor da expansão do universo. A gente vê isso nos livros, mas o Hubble nunca reivindicou isso. Mas, né, ele nunca aderiu explicitamente a essa ideia. Até a morte dele, ele nunca, vamos dizer assim, reconheceu, pelo menos escrito, né, em um artigo. Ele adere à ideia de que o universo vai expansão. Então, ele, embora se atribua a ele a descoberta da expansão, a gente está vendo que a história é mais complicada do que isso, né? A contribuição é importante, sem dúvida, mas existem outros que fizeram contribuições, digamos, também muito importantes, como o Lemaître, Friedman, outros, Robertson, Thomas. Agora vou discutir quando é que Einstein abandona seu modelo estático e aceita a ideia de um universo de expansão. Primeiro tem que se dizer que o Einstein nunca teve um papel muito importante, pelo contrário, na descoberta da expansão do universo. Ele não teve um papel relevante nisso. Mas, em junho então, de 1930, ele faz uma visita a Eddington, e o Eddington estava muito envolvido nessa discussão. Em 1930 teve aquele congresso, janeiro, se não me engano, ele em janeiro e fevereiro, ele em junho então faz uma visita a Edison, ao Edison, e o Edison o coloca a par do que estava acontecendo na cosmologia. Né? Embora não exista registro, é muito provável que Edison tenha mostrado, discutido o resultado por ele obtido, que o modelo estático de Einstein era instável. E falar também sobre a relação linear V versus D, determinada observacionalmente por Hubble. Ou seja, o Edison, ele, em 1930, ele publica um trabalho em que ele mostra que o modelo estático de Einstein é um modelo instável. Ele diz assim, trabalhando em conjunto com o Dakvitch,
eu comecei alguns meses atrás a examinar se o modelo de Einstein, esférico de Einstein, é estável. Antes da investigação estivesse completa, nós aprendemos um trabalho de Lemaître, que dá uma solução completa remarcável, de nota, e várias, das várias questões conectar, que se conectam com os modelos, com as cosmogonias de Einstein e de Sitter. Embora não esteja estabelecido explicitamente, expressamente estabelecido, é aparente das fórmulas do Lemaître que o universo de Einstein é instável. Um fato importante que, eu penso, não tinha sido apreciado até então nas discussões cosmológicas. Ou seja, o Edgar, ele publica esse trabalho sobre a instabilidade do universo do poder de Einstein em 1930. Diz, olha, se eu tenho o universo de Einstein estático, mas ele tem uma densidade constante. Se a densidade aumentar um pouquinho, se você, o universo é uma aproximação, você achar que a densidade é uniforme em todo lugar. Então, se a densidade for um pouquinho, tiver uma flutuação um pouquinho para cima, ele vai começar a colapsar. Se tiver um pouquinho para baixo, aqui em valor crítico, ele vai começar a expandir. Então, não é, até então, se não se tinha falado sobre isso. Essa, segundo alguns, sempre se atribui ao Einstein ter mudado de opinião, ter mudado de opinião, aceitado o universo estático, o universo de expansão, e abandonado o universo estático, porque ele entrou em contato, o Hubble convenceu ele disso, certo? O resultado do Hubble. Não foi isso. Essa é uma questão que está sendo atualmente sendo investigada pelos historiadores de ciência. Mas é esse fato de que o modelo dele, percebeu que o modelo dele é instável, é que o faz abandonar o seu modelo. Então, no final de novembro de 1930, o Einstein inicia uma viagem a Pasadena, onde chega no dia 31 de... Essa é a segunda viagem do Einstein para os Estados Unidos. Ele foi para Nova York, foi para Vitória, ele chega lá, Pasadena, onde está a Caltech, tem Pasadena, lá na Califórnia, tem também o observatório. O contato com o Hubble é pequeno. Einstein, seu diário, menciona Thomas, que era fluente alemão. Tanto Einstein não sabia bem inglês, como não era fluente em inglês, como o Hubble também não era fluente em alemão. Então, a comunicação entre eles não era uma comunicação muito... Foi uma comunicação muito grande, enquanto que Thomas sabia perfeitamente o alemão, é outro físico. E foi quem, digamos assim, foi o principal, vamos dizer, contato do Einstein nos Estados Unidos nesse período. Então, em meados de março de 1931, ele já está de volta a Berlim, e em abril ele apresenta o relatório à Academia Prussiana. Ou seja, ele volta para Berlim depois de visitar os Estados Unidos. Ele publica um relatório para a Academia Prussiana, em 1931. Então eu peguei algumas coisas do no primeiro, sem influência das observações, está se falando sobre a expansão do universo, tentou isso, foi Alexandre Fleming, cujos resultados matemáticos e as observações seguintes vão ser baseadas. Ou seja, ele dá crédito a Einstein nesse relatório da Academia Prussiana de Ciência, de 1931, em abril de 1931, ele dá crédito a Friedman. Ó, Friedman foi o primeiro que fala em universo de expansão. E o segundo, ele diz assim: com a ajuda dessas equações, pode-se demonstrar que essa solução não é estável, ou seja, uma solução que, em um determinado momento, apenas difere ligeiramente da solução estática, se desviará cada vez mais da solução estática. Já pelo meu lado, não estou mais inclinado a atribuir um significado físico à minha solução anterior, independente dos resultados observacionais de Hubble. Ele escreve Hubble. Onde é que está Hubble? Ele escreve Hubble assim. Vários textos, porque
porque era a maneira como eles chamavam Hubble. Então ele não sabia como escrever Hubble. Então nos textos do Einstein, ele se refere ao Hubble como dessa maneira. Então, e aí no final, né? Deixa eu ver aqui. Sobre essas circunstâncias, é preciso fazer a pergunta se não se pode fazer justiça aos fatos sem necessariamente apresentar o termo lâmina, que é teoricamente, de alguma forma, insatisfatório. Aqui pode-se tentar escapar. Um dos problemas dos modelos, porque se você não tem constante cosmológico, um dos problemas é a questão da idade. A estimativa de idade que ele tinha, na verdade, ele fez uma conta errada. O Einstein, ele tinha o hábito de dizer assim, todo ano eu publico um trabalho dizendo que o trabalho do ano anterior estava errado. Certo? Então, o Einstein não tinha medo de errar, isso é uma característica dele, era brilhante, mas ele não tinha assim, está errado, depois eu corrijo. Certo? Ele discutiu a contribuição dele para a ciência, através do cidadão do século. Ele faz uma conta errada, ele estima a idade do universo em 10 a 10, se tivesse feito a conta corretamente, seria 10 a 9. Mas mesmo 10 a 10, 10 a 10 anos, era uma idade que era, vamos dizer, menor do que a idade das estrelas. Né? Então o universo não podia ser mais novo, mais jovem do que as estrelas. Então como é que você resolve esse problema? Né? Ele, talvez influenciado pelo Thomas, ele diz aqui, ele, né, é nessa última frase aqui, nesse último parágrafo. Assim. Aqui pode-se tentar escapar da dificuldade relacionada à idade, apontando que a não homogeneidade na distribuição de matéria estelar pode tornar nosso tratamento aproximado e ilusório. Ou seja, ele diz assim, ele tanto o Eddington como o Lemaître, como o próprio Lissiter, eles pensavam, não, se eu tenho constante cosmológica, a idade do universo é maior. Mas eles não abandonaram a constante cosmológica, mas a gente sabe, minha teoria fica mais, eu quero uma teoria mais bonita, sem constante cosmológica, do ponto de vista forma, vamos dizer assim, estético. Né? E esse problema da idade, como é que ele resolve? Não, eu devo ter inhomogeneidades, né? E essas inhomogeneidades, se eu estou tratando o universo universo homogêneo, isso é uma aproximação, se tratar de uma forma mais realista, de uma forma mais completa, esse problema vai desaparecer, ele acreditava nisso. Né? Em 1932, então, o Einstein e De Sitter, eles se encontram novamente em Caltech, e desenvolve um modelo expansionista que ficou conhecido como modelo de Einstein-De Sitter. Esse modelo não tem curvatura, é um modelo que não tem constante cosmológica, a pressão é zero, ou seja, você tem matéria não relativística, a gente costuma chamar de poeira, uma matéria sem pressão. A densidade do universo é igual à densidade física, é uma coisa mais. Não sei se todo mundo aqui. Bom, para quem é de cosmologia, isso é. Sabe o que é a onda da matéria, hoje é igual a 1, e sempre esse modelo de Einstein-De Sitter, ele desempenhou um papel muito importante na cosmologia, porque é um modelo simples, é o modelo mais simples que você pode construir, talvez, né? Porque você não tem curvatura, você não tem constante cosmológica, e você tem apenas uma única componente, que é a poeira, né? E era o modelo, digamos assim, favorecido, considerado o modelo padrão da cosmologia até meados até final da década de 80 e início da década de 90. A principal dificuldade do modelo desse modelo de Einstein-De Sitter é a idade do universo e o Einstein resolvia ser argumentado que é a questão da homogeneidade e essa é a última contribuição original de Einstein à cosmologia. Eu devo mencionar que no início da década de 1930, né, ele ainda faz alguns estudos relacionados ao que viria a ser chamado de modelo de estado estacionário. Ou seja, o Einstein se descobre trabalhos do Einstein, não foram publicados, em que ele estuda modelos com criação de matéria. Mas esses trabalhos não chegou a publicar esses trabalhos.
Então, o resumo, já terminando aqui a apresentação, 1912, então, mais ou menos o software que a gente falou, 1912, o Slipper, que foi descoberta da Gil para o vermelho fibuloso, 1917, então, os modelos de Einstein, o modelo de Einstein e o modelo de Slipper, de fato, chamado efeito de Slipper, o 1922, o Friedman, os seus poderes expansionistas, 1923, o Hubble, descobre galáxias, 1927, então, o trabalho do Lemaître, a redescoberta de modelos de vinha e a obtenção da relação linear com a cidade de distância, a conexão dele disso com as observações. Em 1929, ele mostra a validade dessa relação de uma maneira mais bem estabelecida. Em 1931, então, Einstein abandona seu modelo estático e aceita a expansão cósmica, e em 1932 ele desenvolve o que viria a ser conhecido então como modelo de Einstein, modelo de Einstein de si, né, que tem essas características, passa com homogêneo, sem temperatura, sem constante cosmológico, bem cosmético. Eu vou falar agora rapidamente, numa única transparência, falar um pouco mais. Então, nós vimos, em 1915, então, ele publica seu trabalho final sobre o campo gravitacional, que é esse artigo aqui. Em 1917, a gente vê esse trabalho. Em 1919, então, a teoria da relatividade, ela é confirmada no eclipse solar, né? Aqui está o telegrama que o Einstein recebeu, né, confirmando os resultados que as observações estavam ocorrendo. Para o destino da luz. Né? Em 1922, então, ele recebe o prêmio Nobel, o prêmio Nobel de 1921, pelo seu trabalho sobre o efeito fotoelétrico. O trabalho não deram o prêmio pela relatividade geral, deram o prêmio pelo efeito fotoelétrico, mas na entrega do prêmio, aqui, o Einstein só falou sobre a relatividade geral. Nada. Ele sabia que aqui era. Em 1925, então, ele visita a América Latina, que vê uma foto do Einstein aqui no Observatório Nacional. Né? Em 1933, então, ele deixa a Europa, nunca mais retorna à Europa, ele torna-se professor no Instituto de Estudos Avançados em Princeton. Né? Em 1939, então, ele envia a carta ao presidente Roosevelt, alertando sobre o perigo de uma guerra nuclear, no início da guerra. Em 1940, então, ele se torna cidadão americano. Em 1945, o fim da guerra. Né? Em 1947, ele intensifica sua atuação pela paz e controle de armas. Em 1950, ele assina o testamento, doa toda a sua obra para a Universidade Hebraica de Jerusalém. Em 1952, ele recusa a presidência de Israel, ou seja, o Haim Weizmann, que era, então, o presidente e o Ben-Gurion, que está aqui que é o primeiro-ministro, que está aqui com Einstein, eles oferecem o cargo de presidente, é um regime parlamentarista na época, o cargo de presidente de Israel ao Einstein. E você conta que o Ben-Gurion chegou e disse: o que a gente faz se ele aceita? Então, eles ofereceram, um jogo, talvez assim, político, mas eles não tinham, eles não esperavam que Einstein não. Eu acho que era um pacifista também, ele tinha uma luta muito grande pela paz. Mas, em 1955, no dia, então, no dia 18 de abril, ele morre no hospital de Cristo. Aqui está o estado de óbito dele. Se vocês olharem, ele morreu, ele teve um aneurisma na órfã abdominal, e ele tinha, então, 76 anos de idade. Essas aqui são as referências que eu usei, certo? Para quem tiver interesse nesse assunto, olhem esse nome aqui, Spalmer, que é referência dele, e esse camarada aqui. Ah, esses dois são os, talvez, se vocês forem nesse, vocês os outros artigos, esse Spalmer tem vários trabalhos, e particular, esse livro aqui é uma maravilha, tá? Sobre a questão da expansão. Então, vamos terminar aqui. Obrigado pela atenção.